Quero agradecer a todo mundo que está aqui presente, nomeadamente o Porta Rafael, Porta Pimentel, o Porta Sócia Dona Eva. Todo mundo tem trabalhado direto e diretamente para a concretização desse grande organização. Tem vindo a trabalhar em prol das famílias, que tem sido um caminho justiçado. Mas nós estamos vindo a curar as pessoas. Tempo materializamos comportamentos vivos e não de maneira arbitrária. Por isso, nós, a organização SS Habitat, estamos aqui para conviver convosco e podemos ajudar a resolver os nossos problemas. Obrigado! Quem sabe para cá está com você? Sim. Sim. Eu sou Mano Mena, obrigado! Vamos lá, todo mundo, obrigado, assim que é.
Todo mundo que tem trabalhado em prol de uma moeda melhor. Sem injustiça, todos. Eu sou Mano Mena, só cantar para vocês. Eu quero ver.
Souza!